Bom dia, minhas flores. Coloquei uma mesinha aqui. Hoje é sábado. Aqui eu coloquei leite, café, pão, torrada. E aqui é um requeijão. Então, a gente vai tomar café agora. Gente, olha esse siriguá aqui no pasto. Estão andando aqui. Os três. Vou usar para limpar o chão aqui da sala. Detergente e vinagre de álcool, tá? Organizado aqui na sala, tirei o pó do rack, limpei o chão. O vinagre, o detergente, ele dá um brilho e limpa bem, sabe? Por dentro do produto que você coloca, fica aquela camada, né? Então, para limpar bem, né? Esses dois produtinhos é ideal. Dá uma limpeza boa, gente. O rack eu limpei aqui, tirei o pó e tá assim. Então, olha o siriguá cantando, gente. Então, eu limpei ontem a cozinha, eu limpei fogão, deu uma organizada aqui. A única coisa que ficou faltando era passar pano no chão, né? Que eu passei ontem à tarde. Aí hoje passei de novo e lavei a louça, né? E é isso. Aqui as plantinhas estão aqui, que eu vou dar uma cuidada nelas. Elas estão molhadas, tá, gente? Acho que só falta molhar essa daqui. Eu vou tirar esses negocinhos que já tá morrendo aqui. E esse aqui, gente, que eu coloquei, o Daniel colocou, na verdade, eu vou plantar eles daqui a pouco lá na horta. Isso aqui, gente, é a pontinha da cebola. Vocês vê o tamanho da grossura do... é tipo uma cebolinha, sabe? Uma cebola. É muito linda. Aí eu falei pro Daniel, pra ter mais assim, sabe? Daquela grossa, eu vou plantar e é muito bom. E daí eu vou molhar, cuidar das plantinhas. É por isso que elas estão aqui.
Essa aqui, eu não sei o nome dela, gente. E ela é linda. Eu tinha uns galinhos jogados ali no chão, né? Que nasceu. Aí eu falei, ah, vou plantar nesse vasinho, já que eu não uso, que isso aqui é aquele fibra de coco, sabe? Só que ele vai desmanchando com o passar do tempo, que vai ficando úmido, sabe? E daí eu resolvi plantar. E olha que beleza, gente. Dá um charme, ela tipo vai descendo para baixo, né? Uma pendente. Então, é muito bonita. Nossa, a dá uma florzinha roxa que aqui não dá. Já morreu. Mas eu já mostrei em vídeo para vocês. E é muito fofa a florzinha. Dá até um charme pra planta, sabe? Mas eu acho ela muito linda. Essa aqui eu comprei em Grandes Rios. Eu não sei o nome, gente. Essa aqui é uma palmeirinha. E essa aqui é tipo uma suculenta. Mas tô tentando ver se ela sobrevive, né? Mas vamos ver se ela vai. Isso aqui, gente, é bombril. Você aí que tem bombril usado, lava ele bem pra tirar o resto de sabão, sabe? E coloca na sua planta. Ela vai muito bem. Aprendi com a Sandra, aquela que eu fui lá no sítio dela. Gente, eu achando que isso aqui era abobrinha, algumas pessoas comentaram que pode ser abóbora cabuchá, sabe? É uma abobrinha, é meio redonda. Então, eu tirei, né? Ela tá novinha, mas agora tem alguns com flores ali, eu vou deixar para elas crescerem. Então, ó, o Daniel jogou, plantou, na verdade. E ó a grossura que é a cebolinha. Cebolinha, cebola, não sei como que vocês vão falar aí. Mas olhando assim, parece aquela cebolinha comum, né, que a gente tem. E nasce rapidinho. Eu vou plantar essa daqui, tá? Porque aqui tem um canteiro vazio, né? Então aqui eu vou fazer uma mistura de algumas plantas, né? É alface, é cebolinha, o que der para plantar. Aí, ó, você corta, né? Tem gente que corta, né? Mas eu cortei de propósito assim, né? Aí, o que que você vai fazer? Você vai pegar a parte da raiz, tá? E vai plantar aqui, ó. Eu vou medir aqui. Às vezes você aí tem horta também, ou tem um espaço legal aí para plantar e joga fora. Então, agora vocês aprendem comigo, hein, gente? Canal, tudo isso é cultura. É, o negócio é bom aqui, hein? Você vai se inscrever no canal. Aí, gente. Ó, a outra louca aqui. Então, eu vou plantando três. Aí, depois, na hora do almoço que eu for fazer, eu acho que eu corto mais cebola. E vou plantando. Importante é plantar, né, gente? Ó, pronto. Agora elas pegam aqui. Tomara a Deus que peguem. E vai dar tudo certo, tá? Então, é isso. Só para vocês verem como é as coisas. Às vezes a gente joga assim. Eu já vi falar sobre a cenoura. Não testei ainda. Mas quem sabe dá certo, né? Tem pimentão agora. Tem pimenta. Tem alface. Tem cebolinha. Tem salsinha. Pra a horta que era 2 meses atrás não tinha nada. Agora tá cheia, graças a Deus. Nossa, eu tô feliz, sabe? Que as coisas estão dando certo. Principalmente nesse caso, assim, tipo, que a gente planta e colhe, né? Porque é uma diferença grande, né? De você ir lá no mercado e comprar, né? E você plantar. É igual a cenoura ali mesmo. Nasceu um pé de cenoura ali que eu tinha semeado e tipo, a galinha espalhou tudo, porque não tinha aquela telinha pequena, sabe? Aí ela espalhou tudo. Aí eu peguei e revirei a terra. Acho que ficou sobrando uma semente só e nasceu, sabe? Daí agora eu joguei terra por cima, né? Igual fiz com a beterraba. E agora é só esperar ver se pega, né? Mas ela já tá com a ceneurinha desse tamanho, então é sinal que tá indo bem. Agora é só esperar. Aí o dia que eu for colher, eu mostro pra vocês. Porque tá meio louco, gente. Tá, tipo, tá esse tempo aqui, né? Daqui a pouco fica azul e começa a garoar. Aí para, daí começa a garoar de novo. E tá desse jeito. Ontem à noite deu uma chuvinha meio grossa. Mas já tem uns 3 dias que tá assim, sabe? Olha que coisa linda, gente.
Ai, como eu sou apaixonada por orquídea, gente. Vocês não têm noção. Nossa, olha. Isso é perfeição divina. Olha isso, cada detalhe. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço pra tirar o... Não, é tipo que dá um amargo, tá? Esse aqui é o almeirão pão de açúcar. Ele é muito gostoso. Minha irmã que me ensinou a tirar aquele amargo, sabe que fica? Então tá, você vai cortar igual você corta um alface. Porque eu recebi várias mensagens lá no Instagram, né? Só que eu não dou conta de responder todo mundo, gente. E chega um momento que o Instagram ele retira as mensagens, né? Some. Aí fica naquilo, né? Aí se você teve dúvida, eu vou te explicar aqui, ó. Ele é uma ótima salada. Aí você tem que deixar ele de molho. Acho que é a parte que vocês não entenderam, né? Vou picar aqui. Aí já explico pra vocês, tá? There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're... De molho ali pra uma hora, mais ou menos assim, pra tirar aquele amargo que fica, sabe? Mas isso vai de opção para cada um. Às vezes, se você gostar daquele amargoso mesmo, aí você deixa. E ele é muito gostoso, gente. E rende, hein? Porque ainda tem aqui ainda, ó. Eu higienizei ontem. Aí tirei as. Daí eu tirei a sujeirinha que tava, né? Que é daqui da horta. Então fica uma terra. E é isso. Aí é só deixar de molho, gente. É simples, bem simples. Tá a mesma coisa de ontem. Ontem eu gravei para vocês pintando a parede. Ó, ficou mais me bem melhor. E daí tem gente. Sempre tem esses nos comentários. Não foi só naquele vídeo. Falou pra mim colocar massa nos buraquinhos aqui, nas frestas. Massa corrida. Massa, né? Cimento. Ou colocar ripa. E mesmo às vezes a gente respondendo, às vezes as pessoas não olham, né? As respostas da gente já vai comentando. Gente, isso aqui eu vou explicando aqui para vocês o que que acontece. Quando eu fui morar com o Daniel, a gente veio casar, se casou nas pressas. Um dia, se vocês quiserem, eu conto pra vocês nossa história, porque que a gente casou tão novo. Eu casei com 16, o Daniel casou com 18 anos. Então, essa casa que foi feita nas pressas. E com o passar do tempo, né? Você sabe que começo de casamento não é fácil. A gente não tinha uma vida financeira boa. Para vocês entenderem, agora, por eu estar trabalhando e o Daniel também trabalha, né, aqui no sítio e pega uns biquinhos para fazer aí por dia, a gente tá conseguindo fazer as coisas aos poucos aqui na nossa casa, entendeu? É igual o fogão a lenha. Muita gente falava, faz fogão a lenha, vocês moram no sítio, fica cozinhando no fogão a gás. Ó. É tudo com calma. Às vezes as pessoas olham a nossa realidade se a gente mostrando a nossa vida, mas às vezes conclui que a gente tá cheio do dinheiro. Mas não, gente. Agora que a gente tá começando a fazer as coisas na nossa casa. Então, sobre a parede, aí foi feita às pressas. O Daniel, quando eu cheguei aqui, até achei estranho, porque toda casa que eu morei tem esses. Tem as matas juntas, né? Então, daí essas partes assim pro lado de pra parte de fora, eles só colocarem um lado da parede, só para vocês entenderem. Tipo aqui, tá pro lado de fora, mas pro lado de dentro não tem. Mas eu vou esperar mais um pouco, porque as coisas não é assim. Tipo assim, faz isso, faz aquilo. Não, gente, não é assim. É que eu mostro a minha realidade, gente. Eu não fico ostentando as coisas, né? Eu tento ser o mais claro possível com vocês. Eu não posso vir aqui e ficar falando assim, ah, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Ó, a gente vai colocar azulejo agora na varanda. Aí depois a gente vai fazer o fogão a lenha, tá? E a gente tem uns planos de fechar aquela parede ali pra gente fazer tipo uma cozinha, entendeu? Mas isso é bem mais pra frente. A gente tem planos pra nossa casa, mas as coisas é um pouco, porque a gente casou novinho, né? Como eu expliquei pra vocês. Mas se vocês quiserem, vocês comentem aí que eu conto a nossa história pra vocês.
Porque a nossa história de quando a gente se conheceu tem no canal, né? Mas porque a gente casou novo, vocês têm que. Vocês, se vocês quiserem, vocês comentem aí que eu gravo, tá? Daí eu explico certinho até sobre a casa junto, tá? Estou fazendo almoço. E aqui eu já coloquei a cebola, que eu vou colocar a abobrinha. Eu falo abobrinha, mas é que eu acho que aquela abóbora lá, cabotiá. Acho que é isso. Ah, esqueci de colocar o alho, gente. Eu só coloquei a cebola só. Fazendo almoço, já tô fazendo um arroz aqui, ó. Tem um arroz ali fazendo. Aí hoje vai ser bem simples, simples mesmo, tá, gente? Como sempre. Vou fazer o ovo hoje porque a carne que tá ali eu esqueci de tirar pra descongelar. Aí só pra fazer amanhã daí. Aí eu vou ver se segunda-feira eu vou no mercado fazer uma compra, né? Aí eu vou deixar aqui. Eu vou abaixar o fogo. Enquanto isso, eu vou tampar e vou lá buscar as coisas lá na horta pra fazer o ovo. Arroz, abobrinha, abóbora, não sei. Aqui tem o feijão preto. E aqui tem batata, doce. Eu não tiro a casca, né? Eu lavo bem. Então, aí eu fritei. Aqui é o almeirão, já temperei. E aqui é o ovo que eu falei para vocês e mostrei, né? Vou fazendo. Então, comidinha pronta. Agora a gente vai almoçar. Almoço aqui no prato, para vocês verem que gostam de ver. E é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar amanhã comigo, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!